Presidência da República faz jaquete salva-vida a tos ida para pescador Sire Iha Oikusi. Chefe Casa Civil, Presidência da República, acompanha o vice-presidente da Autoridade de Raiwa, faz jaquete salva-vida para pescador Sire, onde há atividade de pesca e está selaran. Iniciativa, presidente, também presidente Hareka, tá? Ita comunidade Liliu Sirnebe Moris e Tasi Ibung, né? Barak Liu Moris Hosi Tasi. Hanesang pescadores. E reconhece kata, kita bawa ser pescadores, né? Iha ona keda natureza, experiência para tuba pescas. Alo atividades pescas. Mai beda la rumah mos, tempo ladung dia ba pescadores sira. Nema kita bawa sira precisa iha life jacket kasa jacket tidak salva vida ne para ajuda kita bawa sira lili ya tempo sira sana kita nunggu hati ne ya tempo tasi hak mate ya tempo mos tasi siang ne be life jacket ne favori ide kita bawa sira simu bele uza halu di dia atau bele salva kita bawa sira ne vida tambah kita bawa sira hari akompanyo semana hira liu bana kita ni pescadores ruai yang mau bara tasi baku sir bapara pihe alor. Graças a Deus maromak tulung sir bele fila fali ho isin dia. Ne beda ide ne ita rehela ne sene masei ajuda ita bot sira. Presidente Autoridade Raiwa Esperança ho apeu jaket salva vida ne pescador sira bele esforso makas hetan ikan barak ne bele aumenta sir ne rendimento ho sustenta Moris. Na iniciativa daquele dia que teve, da maneira que eu estou contente, eu quero agradecer ao Presidente da República pela Haruka Life Jacket de Serne Maiané. Nessa matéria, a AMI começa a organizar uma pesca artesanal. Rússia e Citrana, Batoia e Sacato. Precisa RO, depois precisamos organizar grupo de pescadores. Grupo de pescadores ida, semo RO ida. E se grupo de pescadores, por exemplo, Atos Ida, Sida tem que retar ro Atos Ida. Mas bem, agora aí tem a Roma, que se dá o que é, e a dentro ro Sanulo, ou né, e a Ministério da Agricultura e a Dili, a Watona pedido, né, para a senhora, Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, para o ensaio da Haruka Ro, né, Maila Lais, também, ita precisa organiza economia familiar. Economia familiar não é mais o Sicarica. Se é Carica, se é Fã, se é Retan Ossa, para a dia ser memórias. Pescador Jeremias Mustapa agradece para o Presidente da República, também apoio o Jeket Salva-Vida, Basira. Obrigado, Nanak, meu Presidente, Rafa Santen, Rafa, obrigado. Obrigado, Aliatan, para o Presidente, que é o Nami, fonético, Jeket, Sirene Miami. Eu aqui, sim, eu estou com o Presidente. Hai di no tempo passado Indonesia ini hai mo safe dari lepas sekali. John Freitas. Ah, tu John Freitas. Di tempo Indonesia, hai comparo nok muni ife kafe fe kai hai muk ika lekot. Di tempo Indonesia hai mo John Freitas zari hai to kombi hai mo grupu hai mi pen ika nan fau. Zari fe kai pugat huma huma. Sekarang ni fe la kai pugat lenak nila. Benan, jadi hai tasi i ingga nam nesa jadi hai tam huki ka poem nabi hai meke timan mes apa sana bala ya be uluki ya tempo Indonesia ame muto ko señor John Freitas ame organizan ame quando tama ba Lopes ke sana ame heta ikan barak ame ame ia kukat ia equipamentos de beke suficiente compara ida agora ame so ia equipamentos la dun dia tama nema kalau ma minta ma amila hetan ikan ebe kebara terus kompara ida uluk ami hetan bara alen dene pescador sira mos suba presidente republika atu apoyo bero ba pesca tama durante ne sira uza deit ai ho di halo bero mai beda dong parte florestal bandu uza ai halo bero antes nemos equipa presidencia republika oferece ona jeket salva vida ba pescador sira ia munisipi dili likisa atauro no munisipio sira selok Agustino da Costa, ZMN.